saber o que você vai tocar antes de tocar. Por exemplo... Já não sei se pareço com você ou você parece comigo. Cada um faz o que tem que fazer. Mas tudo que vira música eu gosto. Eu faço assim pelo prazer, pelo sonho mesmo, que eu sempre tive. Chorar, esses meus olhos vermelhos, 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 são de tanto chorar. Atualmente eu acho que a tendência é que fique cada vez mais silencioso o palco, né? Eu acho que isso tem muito a ver com o segmento assim, que se trabalha, né? Oi pessoal, meu nome é Oswaldo Marques, apresentador do canal Som de Prosa, que fala do panorama musical nacional. Dia 2 de abril no YouTube, ok? Aqui em algum lugar desse vídeo vai aparecer lá o link para você assinar o canal. Até lá! Come together right now. Come together right now. Come together.